Yeah, yeah. Caralho! Tá osso esse freio, velho. Pesado, não, né? Pior que se fosse fixa, seria bem mais fácil de frear, velho. É o Jeff das bikes! Essa bikezinha, meu filho. Ó, como gira? Gasta demais. Abriu agora. É verdade. Fala muito, viu? Eu acredito. Só que meu foi. Eita, bicho doido do carro. Direto para sempre. Acho. Oi? Eu tenho um gol, eu fico um pouco. Ei, tá piscando aqui, ó. Estamos chegando já. Ah, você tá piscando? Tá. Então tá gravando. Dá uma piscadinha. Deu, vai. Então tá gravando, tá piscando, tá gravando. Chegamos. Ah! Caralho. Desacostumei com o single, nem sei o que é isso.
Nem sei o que é single mais, pô. Single speed. O cara ficou perdido, né? Vamos voltar em pausa. É. Mas eu vou pegar a bike com o Gustavo mais tarde. Com a fixa mesmo. Emprestada. Vou resgatar a mesa aqui pra nós. Cadê esse bicho, velho? É isso aí, bar do Cazuza. Falou.